Essas bombas são falsificadas! Ninguém pode me ajudar! Ninguém viu o meu livro! Alguém viu o meu livro dos mortos? Olha, tudo que tem dentro dela é palha. Parece Sem que uma criança ele, fez isso. Meu espírito não vai acompanhar minha esposa nos campos de junco. Você me vendeu um amuleto de Hathor, mas minha esposa ficou doente. Essas múmias são falsificadas! Sabe alguma coisa sobre múmias falsas vendidas aos turistas? Se você não veio comprar nada, não tenho tempo para suas perguntas. Menhet, o sacerdote, está preocupado com... E eu estou preocupado com o meu negócio. Então fora daqui! Minha espesa! Você viu o meu livro dos mortos nas suas viagens, Medjay? Eu fui até Mênfis para comprá-lo. Não. Como o perdeu? Bandidos! Eles vieram das dunas aqui perto. Quando o líder viu o valor que eu dava ao livro, ele o arrancou de mim. Achei que meu coração ia parar. Eu te ajudo. Não tenho medo deles. Estava rezando por alguém como você. Aquele livro vai me reunir com o espírito da minha esposa. Consegui te achar, pai. Vamos para casa. Mas esse Medjay vai me ajudar. Ah, sim? Você vai procurar o livro? Se por algum milagre o achar, agradeço. Você sabe para onde os bandidos podem ter ido? Ah, eu... O líder disse para os outros se encontrarem com ele na necrópole, acho. Moramos por aqui. Não volto para casa até eu... Pai, eles levaram o livro. Parece que uma criança fez isso. Você vai achar a mãe nos campos de junco mesmo sem ele. Eu prometo. O guerreiro vai achar o livro. Sim, sim. Ele vai achar. Eu não pago um dracma por isso. Essas múmias são falsificadas. Saudações. Eu sou... Você veio ao lugar certo, Ned. Temos tudo o que você pode querer. O que eu quero é perguntar sobre os ídolos falsos no mercado. Já ouvi boatos sobre isso. Todos sem fundamento. Agora vá embora, se não quiser arrumar problemas. Me conte sobre as minhas falsas vendidas aqui. Não tenho intenção de me envolver nisso. Menhet me enviou. Seu silêncio é um insulto ao santo ofício dele. Não quero incomodá-lo ou irritar os deuses. Nos obrigam a vender itens de menor qualidade ou destroem nossas barracas. Quem controla isso? Não posso falar aqui. Me encontre esta noite, onde o vilarejo se torna campo. Saiam do caminho.
Chegou. Rabi! Saiu do caminho! Ei, o que está havendo aqui? Não vai fugir, não. Eu vou te matar! Posso acertá-lo? Para de morrer! Vou matar você! Este é o livro dos mortos. Becca vai ficar feliz. Agora é devolver o livro para o velho.
Fiquemos aqui. Esse vento vai levantar as areias. Andy, vamos! Ei! Seu pai nos deixou? A vida dele chegou ao fim. Ele estava fraco demais para esperar você. Que ele seja levado em paz. Ele estava aflito. Não queria se perder do cara da minha mãe. Onde está o corpo dele? Ainda há tempo. Você é uma bênção dos deuses. O rito está sendo feito no templo menor. O seu livro, senhor. Que ele o guie até a sua esposa. Parece que uma criança fez isso. Thank you.
Isso não é bom. Vamos! O que está fazendo? Lutem juntos! Saiam do caminho! Fique com os dedos, Deus! Está travando! Alto lá! Explique-se! Vai crescer, saiam do caminho! Seu imbecil, o que está fazendo? Problema! Não vai passar, Piltri! Ei! Alarme! Aqui! Você não vai escapar! Cubram minha fuga! O seu fim! Meu amigo, que bom que você veio se encontrar comigo. Vamos, sente-se e tome um pouco de vinho. Não tenho tempo para isso. É uma bela noite. Vamos respirar um pouco deste ar fresco antes de tratar dos negócios. Comerciante, eu não vim aqui pelo ar fresco. Quem é o responsável pelos produtos falsos? Bem, sabe, é uma história complicada. Muitos estão envolvidos nesse esquema terrível, mas todos eles te diriam a mesma coisa. Piedade aos ingênuos que vivem em tormento. Busque o mal e sempre irá encontrá-lo. O caminho da sabedoria é perigoso. Por que joga sua vida fora? Ali, quiet. Bean. Um homem que luta tão bem quanto você pode ser digno de confiança. Fale, ou vai ter o mesmo fim que os seus amigos. Isso não vai ser necessário. Nas dunas, a sudeste daqui, há um acampamento de bandidos onde as múmias são feitas. Você vai até lá acabar com tudo, não é? É mais produtivo do que acabar com você. Destruir essas falsificações com certeza vai agradar os deuses. Porra! Mas que desgraça. Uou!
Vou. Ei! Você devia ter ficado longe daqui. Ei! Vou matar você! Chamar a atenção aqui. Com isso, Menehet. Ça y est, t'es rouillé.
Ah, aí está. Precisa solucionar outro problema, velho amigo. Esta noite, vamos ter um grande espetáculo em que a nossa deusa Sekhmet defende o povo do caos de Isfet. Mas Pamu, o nosso campeão, desapareceu. O sumo sacerdote vai me responsabilizar pela ausência dele. Vou procurá-lo. Que Sekhmet te abençoe. Ele mora perto do mercado, mas procure antes na taverna. Sinto por ter que te pedir mais esse favor. Pamu gosta de beber de vez em quando.